Bom dia, sementinhas, tudo bem? Hoje é domingo, dia 5. Eu estou muito feliz aqui em poder compartilhar um pouquinho da palavra de Deus com vocês. Estou morrendo de saudade, tia, tá? Hoje na igreja estarei lá para dar um abraço em quem puder estar em quem puder ir à igreja e vou matar um pouquinho a saudade. De pouquinho em pouquinho a gente vai retornando à convivência lá naquele espaço do departamento infantil, com a nossa salinha de aula, as mesinhas, aquele nosso calendário que a gente pode ver como é que tá o dia e marcar lá. E muitas vezes eu te trouxe, a tia Rita, né, que sou eu, e quem está falando hoje um pouquinho da palavra de Deus para vocês. Enfim, poderemos nos reunir novamente, porque essa Covid está mais tranquila, as pessoas estão mais vacinadas, e em breve, esse tempo de pandemia vai cessar e vai trazer outros tempos, que dias melhores, né, estão chegando. Então hoje, já disse que eu tô com muita saudade, e quem eu não puder dar um abraço bem apertadinho lá na igreja, estarei dando um abraço bem apertadinho aqui na aulinha virtual, e aguardando o dia que a gente possa se encontrar novamente. Então, a história de hoje, da aula, Isaías fala sobre a vinda de Jesus. Eu não sei se vocês lembram, mas Isaías, ele veio, ó, muito antes de Jesus. Ele era um profeta, que trouxe a mensagem de que Jesus viria, ao mundo nos salvar. Vamos lá, eu vou seguir aqui o roteiro para não perder, não me esquecer nenhuma parte dessa história tão importante. Então, muito antes do nascimento de Jesus, um descendente do rei Davi, Acais, se tornou rei de Israel. Ele era um rei bonzinho? Acais era um rei muito diferente do seu ancestral. Ele não obedecia nem adorava a Deus. Pior ainda, era um rei mau. Oferecia sacrifícios aos falsos deuses e fazia com que o povo também se desviasse do caminho do Senhor. Durante o reinado de Acais, um grande inimigo de Israel, o rei da Síria, mandou seus exércitos cercarem e atacarem Jerusalém. Os sírios não conseguiram derrotar os exércitos de Israel, israelitas, mas aquela ofensiva deixou o rei muito preocupado. Então Deus mandou o profeta Isaías dizer ao rei que ele deveria pedir ajuda e um sinal ao Senhor. Mas Acais não deu atenção a Isaías e resolveu procurar o rei da Assíria para fazer uma aliança. E mandou pegar a prata e o ouro do templo para enviar como presentes para o rei Tiglat-Pileser da Assíria. Essa atitude de Acais deixou Deus mais zangado ainda. Então, Deus mandou Isaías dizer ao rei que o povo estava abusando da sua paciência, que não tinha jeito, e que por isso ele mandaria um Salvador, o Messias, para salvar o seu povo. E falou: porque um menino nos nasceu, um filho se nos deu. O governo está sobre os seus ombros e o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade, Príncipe da Paz. Isso está lá no livro de Isaías, no capítulo 9, versículo 6. Nessa mesma época, outro profeta, Miqueias, trouxe um recado igual de Deus. Ele disse: e tu, Belém Efrata, pequena demais para figurar como um grupo de milhares de Judá, de ti sairá o que há de reinar em Israel e cujas origens são desde os tempos antigos, desde os dias da eternidade. Miqueias, capítulo 5, versículo 2. Isso tudo aconteceu 800 anos antes de Jesus nascer.
Você quer saber um pouquinho mais sobre o rei Acabe? Então leia no capítulo de segunda, no livro de Segunda Reis, no capítulo 16. E se você quiser saber um pouquinho mais sobre o que Isaías falou sobre Jesus, aí é o caso de você ir lá no livro de Isaías, no capítulo 9, nos versículos de 1 a 7. Vamos aprender um versículo novo? Então, no livro de Isaías, o versículo do capítulo 7, o versículo 14, diz assim: "Portanto, o Senhor mesmo vos dará um sinal. Eis que a Virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe chamará Emanuel." Deus entre nós. Espero que vocês tenham gostado. A gente tem algumas atividades propostas para essa semana. Colorir a imagem, né, de Isaías escrevendo em seu pergaminho a mensagem de que viria o Senhor Jesus, nascido de uma virgem, e vindo, né, nascendo em Belém. E aí tem a imagem maravilhosa do bebezinho e da família de Maria e José no estábulo, né, com um cordeirinho e na manjedoura. Já estamos nos preparando para o Natal, primeiro domingo de dezembro. Quero saber como é que a casa de você está. Se já está começando a aparecerem as luzezinhas, a montar a árvore. Tudo isso é um mês emocionante, dezembro. É um mês de gratidão por esse ano que passou e de preparar nossos corações para a vinda de Jesus, para a renovação da nossa fé. E da maravilhosa graça de Deus ter mandado seu filho unigênito, para que todo que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Enfim, a gente está muito feliz aqui de estar celebrando o mês de dezembro, Natal. Uma outra atividade que está proposta no material que vocês receberam é Descubra o Enigma. Então, temos ali diversos símbolos, cada um vai corresponder uma letra e você vai montar para descobrir qual é a mensagem que Isaías está mandando para a gente. Bem interessante. E ainda temos um jogo de sete diferenças em duas imagens do profeta Isaías e o pergaminho do profeta para colorir com as com as cores indicadas, para ficar bem bonito. Acho que vocês vão gostar também. E aí tem uma última atividade que diz assim: se você sabia que as luzes e as velas acesas no Natal representam a chegada de Jesus Cristo como a luz do mundo, como está descrito no livro de João, no capítulo 8, versículo 12. É isso para esse domingo. Então, temos a leitura bíblica, a aulinha da escola dominical, o cultinho, o material de apoio. Espero que vocês gostem. E que Deus toque o coração de cada um de vocês, abençoando suas famílias. Vamos fazer uma oração para poder encerrar a nossa aulinha? Vamos lá. Papai do céu, muito obrigado por aprendermos a sua palavra. Obrigada pela vida de cada criança que acompanha essa aula. Abençoe esta criança, seu crescimento em estatura e na fé. Abençoe e cuide de toda a sua família também. É o que nós pedimos e agradecemos hoje, em nome do Senhor Jesus, o nosso Salvador. Amém. Amém. Saudades. Até a próxima. Um beijinho da tia e um abracinho mesmo. Tchau, tchau.